Como está? Qual será a melhor técnica para você tirar os pesticidas e os agrotóxicos das frutas, saladas, legumes, verduras que você leva para tua casa, que o teu filho, que o teu familiar, que o teu cônjuge consome? Eu vou trazer algo muito prático e com comprovação científica aqui neste vídeo. Isso é extremamente importante. Eu sou o Dr. Fernando Lemos, coloproctologista, sou cirurgião das doenças do intestino, do reto e do ânus. E antes de começar o vídeo, eu te peço já de início, não esqueça, dê um like, curta. É apenas algo que você não vai se cansar fazendo. É dar um like, isso aí que vai fortalecer o nosso canal. Nosso canal é meu e é seu. E nós vamos conseguir alcançar mais pessoas com o teu like. E quem não faz parte da nossa família, do nosso time Planeta Intestino, clica onde diz inscrever-se, vai aparecer um sininho, você vai clicar e você vai ser avisado que nós estamos com publicações novas e publicações atualizadas. E nós temos também uma página lá no Instagram, é dr.fernandolemos, dr de doutor.fernandolemos. Eu trago publicações diferentes do que eu trago aqui no YouTube, né? Lá eu trago coisas do meu dia a dia, de cirurgias, de orientações, de pacientes, de medicamentos. É muito interessante, eu te espero lá no Instagram. Pessoal, vamos lá. Agrotóxico, pesticida, nós sabemos que é utilizado nas lavouras. Por quê? Porque é muito caro o investimento numa lavoura, então você usa isso aí para poder ter uma alta produtividade, para poder pagar os funcionários, para poder pagar os bancos, para poder tirar o rendimento que foi colocado. Eu não estou aqui para dizer é certo, é errado, porque tem muitos lavoureiros, agricultores que trabalham conosco. Eu não quero entrar nessa briga, nessa confusão, mas nós sabemos que esses pesticidas, esses agrotóxicos são lesivos para o nosso organismo. E sempre que você vem do mercado, de uma feira, com frutas, com legumes, com saladas, com verduras, você está trazendo agrotóxico para dentro da tua casa que você vai consumir, que a tua família vai consumir. E nós sabemos que é muito difícil nós conseguirmos em tudo que é lugar que a gente vai, em mercados, os produtos orgânicos, sem contar que os produtos orgânicos são muito caros. E também tem muitos locais que vendem produtos ditos orgânicos que não são orgânicos. Nós temos que ter uma confiabilidade e conhecer quem está vendendo e está com o título de orgânico, com um selo de orgânico, ok? Porque os agrotóxicos, parece que é quase chover no molhado, mas na verdade ele é extremamente prejudicial para a minha saúde e para a tua saúde. Extremamente prejudicial. Por exemplo, o que os estudos mostram? Que na verdade pessoas que têm predisposição para ter doença de Parkinson, algo genético que está no teu DNA, pode ser que a pessoa nunca vai ter, mas pelo consumo repetido de muitos pesticidas, vai induzir a começar uma lesão no sistema nervoso central no cérebro e você induzir a doença de Parkinson, ter os tremores involuntários antes do momento. Outra coisa que mostrou sobre o sistema nervoso central, os neurônios, que são as células do cérebro, eles têm uns rabinhos, que são a cauda do neurônio, e eles ficam aproximados um do outro, e essa fenda chama-se sinapse. E é nessas sinapses que são transmitidas as informações, que nós temos nossa memória, nossas lembranças. Quando se afasta essas sinapses, a pessoa começa a ter dificuldade para lembrar, começa as famosas demências, dificuldade da cognição, na concentração, e tem mostrado que esses pesticidas, na verdade, eles têm sim a capacidade de afastar esses neurônios e aumentar as fendas sinápticas. E isso aí pode causar lesões na memória. Outra coisa que é mais do que conhecido, quantas pessoas já tiveram intoxicação, hepatites no fígado por causa de pesticidas? Quantas? Altera transaminases, gama-GT que a gente pede no sangue. Pessoas vêm amareladas, vomitando. Esses tempos, acho que faz um mês e pouco, tivemos um paciente com uma suspeita de dengue. Inclusive, aqui na região que onde eu moro, no Rio Grande do Sul, que não é uma região endêmica de dengue, aqui na região da Campanha Gaúcha. Mas chegou esse paciente, dengue, dengue. E nós chegamos à conclusão que não. Ele tinha uma exposição muito continuada a agrotóxicos, a pesticidas, ele estava vomitando, intoxicado, amarelado, com icterícia, que nós chamamos, por causa de pesticidas. Outra coisa, pessoas que já adquiriram uma insuficiência renal por causa de substâncias lesivas nos rins. Perigosíssimo. Tumores. Estão cada vez mais relacionando tumores digestivos, inclusive da minha especialidade, tumores gástricos e intestinais, e também tumores no sistema linfático, linfoma, com agrotóxicos. Então nós temos que saber qual técnica
é importante para você se ver livre desses pesticidas. Esse dia eu estava passando por uma sinaleira e eu parei e tinha um senhor, talvez seus 70 anos, cortando uma melancia. E ele estava com a faca cortando para dividir a melancia ao meio. E eu pensei comigo, levando todos os agrotóxicos da casca para a polpa da fruta, sem saber do malefício que ele estaria causando para si em relação a isso aí. Então, na verdade, pessoal, teve um estudo muito importante, um estudo da União Europeia, que saiu num periódico muito famoso, num jornal de agricultura e de química alimentar, que eles fizeram a seguinte pesquisa. Eles fizeram apenas com frutas, mas inclusive depois no sumário eles colocaram serve para legumes, serve para saladas, para verduras, mesma coisa. Eles pegaram frutas e deixaram durante 72 horas extremamente em contato com dois tipos de pesticidas muito conhecidos, que é o Fosmet e o Tiabendazol. E depois pegaram três técnicas, ou seja, o estudo teve três braços. O primeiro foi água corrente durante 3 minutos com uma alta vazão, ou seja, uma torneira fortemente ligada durante 3 minutos com água corrente. Primeiro. Segundo braço, eles pegaram hipoclorito de sódio, que nada mais é do que água sanitária, a 2,5%, e misturaram com água e embeberam esta fruta e deixaram ali durante 8 minutos. E a terceira técnica, eles pegaram bicarbonato de sódio, pegaram uma colher de sopa cheia e misturaram num litro de água e deixaram mergulhados durante 15 minutos. Adivinha qual foi dessas três técnicas ou táticas que conseguiu eliminar 96% dos pesticidas? E foi feita essa análise em três laboratórios farmacêuticos distintos e sem eles saberem os resultados uns dos outros. Foi um estudo que nós vimos cegado, no sentido que os outros não sabiam a informação. Bicarbonato de sódio, que tu compra granel, que compra baratinho. Se você for usar 2 litros de água, usa 2 colheres de sopa, ou se for utilizar 1 colher de sopa num litro d'água. 96% de eliminação dos agrotóxicos. O hipoclorito de sódio tirou 85% e água corrente 79%. Antes que você pergunte, doutor, e o vinagre? Eu uso vinagre. O vinagre se equivale à mesma coisa que os 3 minutos de água corrente. Mais ou menos 79% a 80% de limpeza dos agrotóxicos. Então, olha só, bicarbonato de sódio, 1 colherzinha de sopa em 1 litro de água, deixa durante 15 minutos. E você está causando grandes benefícios na tua família apenas com uma técnica tão simples e barata. Eu te faço um pedido, compartilha esse vídeo. Se não quer compartilhar com todo mundo, compartilha com familiares. Clica aqui onde diz compartilhar, manda para grupo de WhatsApp, ajude pessoas. Você tem conhecidos que têm filhos pequenos que vão começar a se contaminar desde tão jovem, ok? É muito importante. Quem gostou do vídeo e não deu um like, ainda dê um like. E se inscreva no canal. Nós temos vídeos toda semana, vídeos apenas com comprovação científica e muito práticos, que vai auxiliar a tua vida e na tua família. E eu te espero no próximo vídeo. Um abraço a todos.